Yo, como vocês estão? Bem-vindos a mais um episódio do Pokémon Conquest. E hoje nós iremos batalhar contra o reino de Nyxstorm, o último reino que falta, até onde eu sei. Claro que não vai ser literalmente o último episódio mesmo, porque vai faltar o próprio Nobunaga depois. Mas esse é o último reino que tá no mapa agora, pelo menos. Então vamos pra batalha. Nyxstorm, o reino protegido por Mitsuhide, famosa pelo seu Pokémon tipo gelo. Fogo, lutador, pedra são fortes contra gelo, mas grama, ground vão ser bem vulneráveis. Seleciona os guerreiros pra ir pra Nyxstorm, ok? Você não. Chamar reforço, sim. Você. E é isso. Vamos torcer pra que seja tão fácil quanto nas outras vezes. Exército Sasaki se aproxima do reino de Nyxstorm do Nobunaga. Reino de Nyxstorm. Então você chegou tão longe? Você conhece Mitsuhide? Você sabe o que o meu irmão está planejando fazer? Alguém como eu nunca poderia esperar entender o Lorde Nobunaga. Mas eu posso garantir a você que ele só tem as melhores intenções. Lady Wheat. Ele é o seu irmão. Como você pode não confiar no Lorde Nobunaga? Talvez eu seja uma irmã ruim. Eu só não confio nele. Ele costumava ser tão bondoso, mas agora... Você realmente acredita que você pode me derrotar com um coração conflitante? Vamos ir pro campo de batalha. Não é ela que vai decidir se eu vou vencer ou perder, pra ser justo. Nunca é. Ok. Algumas áreas com água. Ah, e tem gelo também. Ok, alguns S-types, alguns water-types, derrote todo mundo, ok? Então, as regras genéricas. Eu receio que eu não posso permitir que você perturbe o Lorde Nobunaga. Aqui, neste campo de batalha, eu irei te parar. E eu estou aqui também! Espero que eu seja pronto. Ok, pessoa que eu nunca vi antes. Ela foi pulada, não foi? Coitada. O ataque dela é Dream Eater, então desde que eu não seja posto pra dormir, ela não vai poder fazer nada com o quê? O alcance é reduzido no terreno nervoso. Ok, interessante. Não dá pra atacar o gelo, então não tem nenhuma gimmick atacando ele. Então eu só me movo por aqui. Acho que o Diggle pode ficar aqui atrás como sempre. Eu vou quebrar essa árvore, porque eu odeio árvores. Ok, e o resto? Avança. Quê? Uh-oh. Ok, eu não tava planejando por isso. Uau. Ok, se eu for aqui, eu zuf até aqui. Eu acho que zuf até ali vai ser ok. É, vai ser ok. Ah, meu Deus, o Charizard vai ser muito útil aqui, já que ele não toca no chão. Ok. Desde que ele não possa atacar nesse turno ainda. É, isso daqui vai ser muito difícil. Eu suponho que os tipos gelo não são afetados pelo chão. Mas eu não tenho certeza sobre isso. Ok, pelo menos o... Eu irei te derrotar, Sasaki! Pelo bem do meu pai. Ok. E quem é ele? Eu posso ter algum tipo de desenvolvimento de personagem aqui? Uma rachadura apareceu no gelo fino. Ok, embaixo de quem? Tipo, a rachadura é visível por acaso? Ah, tá aqui. Esses três aqui. Bom, acho que eu vou vazar, né? Tchauzinho. É, pelo menos isso aqui é um jeito fácil de se movimentar. Infelizmente eu não posso. Eu posso sim. E posso causar um dano maciço nele. Nice. E eu me pergunto, se ele sair desse bloco, ele vai até aqui? Bom, acho que eu vou descobrir. Tá, o Charizard. Avance, você avança. Pelo bloco de gelo também. Ok.
E de resto, todo mundo fica aqui. Eu acho que só para poder demonstrar a minha superioridade a essas árvores, eu posso destruir essa daqui também. E adquirir uma poção, mas, né, obviamente eu não vou querer carregar essa poção. E encerro o turno. Ok, e aí? Bertic. Ok, ele só tá andando. Eu não sei se ali é uma área com gelo ainda. Ok. Não, ele consegue caminhar no gelo tranquilamente. Isso é o que eu temia. Isso significa que eu estou em séria desvantagem aqui. Ok, mas esse aqui deslizou. Ice Ball, ok. É gelo, então não irei afetar muito o meu Darmanitan de qualquer maneira. É, o Lapras não deslizou, então eu suponho que eles não deslizam mesmo. Bom, eu vou conseguir o meu kill aqui com o Jolteon. Maravilha, maravilha, maravilha. Eu irei me lembrar disso, sabia? Bom pra você. É, o Jolteon vai ser danificado se eu atacar ele aqui, então eu não posso. Qual ataque esse Lapras tem? Ice Beam. Tá, eu acho que eu venho pra cá. Avanço com você. Vush! Direto no. Se eu acertar, vai ser foda. Claro que eu tenho que acertar aqui. Não, na verdade, eu vou ir até aqui, ser posto pra dormir com hipnoses e ser atacado com Dreamnator. Então isso aqui não é uma boa ideia, na verdade. Fica aqui. Já que o Coisa não vai morrer com esse ataque, não vai valer a pena fazer esse avanço todo. Tá. Eu venho até aqui com você e encerro o turno. Ah, se ele fica em cima do bloco, ele volta. Eu não sabia disso. Bom, bom saber. Ok. Agora é o momento. Aumentou a accuracy, ok? Oh, não. Os dois ao mesmo tempo, não. É, tirou nada. Nem me congelou também. Então está bem tranquilo. E ele não me atacou aqui. Que gentil. De alguma forma o chão racha quando esses pokémons que levitam passam por ele. Eu não entendo bem, mas beleza. E o lance é que esse Lapras agora está bem desprotegido. No range do meu Thunderbolt. Bang! Infelizmente o Charizard não pode atacar sem atacar o Jolteon também. Então eu não poderia fazer isso. Eu posso, entretanto, ir pra cá, tentar me posicionar melhor. Ainda não posso ir pra cá, porque se eu for, eu vou ficar disponível para ser atacado. O que, obviamente, eu não quero. Mas se eu for com Girdle aqui. É. Eu só posso atacar quem eu não quero atacar. Então eu tenho que ir pra cá. Ah, não, eu fico aqui. Será que. Não, não, eu fico aqui. Porque assim, eu tô esperando para que algum Pokémon que seja fraco contra o Gordo apareça no caminho, tipo naquela fileira. Claro que talvez eu fique só esperando para sempre, mas eu tenho que tentar pelo menos. Icicle Crash. Eu resisto a isso. Ok, e aí o quê? Ok, ele mesmo veio. Ele não quis mais esperar. E ele errou de novo. Deu algum óculos pra esse cara. Aqui o Ice Beam do Lapras de novo. Colocando o Jolteon em perigo, mas tudo bem. Porque o Lapras está ainda mais em perigo. É, parece que esses caras não vão querer se mover. O que é tanto bom quanto ruim. Eu avanço aqui. O que vai me permitir matar o. O Coisa. É, eu não vou poder atingir o Lapras também. Só que eu acho que eu tenho que aceitar isso. Eu não vou conseguir chegar. Bom, eu posso causar dano com o Charizard nesse bicho. Eles estão um pouco tranquilos demais aí atrás, então eu tenho que atacar ele. E queimar ele também. Nice. É, isso significa que o Lapras vai sobreviver por mais um tempo. O que obviamente não é ideal, mas não posso fazer nada a respeito.
que ataca com o Gordo aqui. Wake up slap. Bang. Agora eu venho com esse garoto aqui e uso Thunder. Só acerta agora, por favor. Ou R, também é uma opção. Isso é tudo sua culpa, árvore. É, mais uma poxa. Legal. Quem guardou todas essas poxas no coisa? Eu posso atacar o Lapras também, se eu atacar aqui. É, vale a pena. Vale a pena. O Jolteon vai se machucar um pouco, mas tudo bem. Ele aguenta, ele é um garoto forte. Ah, eu erro o Jolteon também. Uau, esse é o meu dia de sorte, né? E lá se vai o mais forte. Eu estou enojado com a minha própria incompetência. Não seja tão duro com você mesmo. Ou seja, você pode fazer o que quiser. Não, ok. Mantenho esse item aqui. E claro, isso basicamente significa que eu ganhei. É só uma questão agora de caminhar até esses dois e danificar eles e derrotá-los. Ok, o gelo quebrou e espantou ele. Ignora o fato de que eles levitam, então eles não deviam ser afetados pelo gelo. Mas o da direita, o evoluído, ele não pode causar dano em nenhum Pokémon acordado, porque ele só tem Dream Eater. O que significa que a partir do momento em que eu derrotar esse cara aqui, eu venço. Porque esse cara aqui é quem coloca eles pra dormir. Então se não tiver ele, literalmente não tem como a outra causar dano. Então danificar o da esquerda é a prioridade. Bom. Pior que eu não posso atacar esse cara agora. É, eu não posso. Se eu fosse pra essa coisa até aqui... Bom, alcança, mas eu tenho que acertar dessa vez. Obrigado. Ok, então menos um. Isso daí realmente, basicamente garante. Eu posso até fazer uma jogada arriscada e ir pro Gordo aqui, porque... Mal tem mais oponentes no campo, então... É, vai com o Jolteon também. Ui! Não dá pra atacar ninguém aqui, mas tudo bem. E com o Darmanitan, eu espero, porque o bloco de gelo vai me mandar pra longe. E eu termino o turno. Naturalmente ele vai tentar colocar o Jolteon pra dormir. E tentar atacar, não. Vai tentar colocar os dois pra dormir. Ah. Acertou o Charizard. Errou o Gordon, mas acertou o Charizard, infelizmente. Só que ela não usou Dream Eater ali. Eu não sei porquê, provavelmente porque não teria range pra isso. É, eu não vou querer isso aqui. Acabei de chegar até aqui, então eu não quero sair tão rápido. Vai pra cá, pra poder atacar esse cara com Thunderbolt. Yep, yep, yep. Aproveita e paralisa ele também. E eu posso acertar os dois com o Darmanitan. Nice! Então, nós vencemos com certeza agora. Literalmente, só questão de tempo. Quanto tempo? Tempo demais. Mas tudo bem. Eu posso cortar o vídeo também. Pronto, está feito. Eu disse que eu queria que essa batalha fosse tão fácil quanto as outras. E eu não tive o meu desejo realizado. Acabou sendo bem mais fácil. Ah, que deprimente. Eu concordo. Castelo de Nyxstorm é nosso! Yeah! Alright! E ninguém pode ser recrutado, pelo menos não ainda. Ok, o que acontece agora então? Então, parece que você é verdadeiramente capaz. Mitsuhide, meu irmão me contou. Ele me contou que ele iria destruir Rensei. Eu não sei o que ele quis dizer exatamente, mas ele me assusta. O mundo irá mudar, que nem o meu irmão mudou. Lady Oit. Eu não sei do que você está falando. Lorde Nobunaga é tudo para mim. Para servir do lado dele, é tudo o que eu sempre quis. Eu preciso ir. Ok? E agora? Cutscene. Lady Sasaki! Finalmente! O próximo reino é... Ah!
Dragnor. Eu sempre soube que você chegaria até lá. Mas você vai enfrentar a Nobunaga agora. Você vai precisar de mais do que alguns truques na sua manga. Mas você vai derrotar ele, Sasaki. Eu sei. Você não precisa se preocupar comigo, Lady Sasaki. Vamos lá. É isso? A batalha foi vencida, salvar, ok. Mas é só isso mesmo? Uau, a gente tá indo pro final do jogo sem nenhum... Tipo, como é que eu posso dizer isso? Sem nenhum tipo de preparação, sem nenhum tipo de cutscene, sabe? A gente só tá indo pro final do jogo mesmo, de forma melancólica. Esse cara aqui tem um Zekrom, entretanto, então... É, mas o... Mais que... Aliás... Todo mundo no time dele é fraco contra gelo, então... Eu acho que vai ficar tudo bem. É, todo mundo no time dele é fraco, eu acho que vai ficar tudo bem. Mas a gente vai descobrir no próximo episódio. Não percam, porque pode ser o último.